Oi, gente, tudo bem? Bom, calma aí, deixa eu ver. Não dá. No vídeo de hoje, a gente vai fazer slime por telepatia. E, gente, a gente já está aqui com a cola, tá? Porque a gente não tem duas colas. Mas a gente já está aqui com a cola transparente. E vai ser bem rapidinho a telepatia. Oi. Nossa, Anne Gabriele! Gente, desculpa. Então, agora vamos começar, né? Vamos começar pelo óleo. Vamos. O óleo não tem opção de... óleo ou não. Não, gente, é só óleo com ou sem óleo. Então, gente, vamos fazer telepatia aqui, ó. Aqui, ó. Já sei. Já sei. Já tô colocando, meu. Ô, louco. Foi, eu acho que eu vou. Vou colocar só um pouquinho. Não é pra Só olhar pra na câmera. garantir, tá bom? Não é pra olhar na câmera, tá? Só pra garantir. Como assim? Foi muito que você pôs? Não, tô com medo de colocar. Ô, não pode falar não, né? Não. Né? Então, gente, agora é cor. Meu! Você quer subir na cadeira? Ai, gente. Eu tô em dúvida. Preto ou verde? Já sei. Telepatia. Trim, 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 trim. Tá. Pronto, já deu, né? Essa telepatia não deu muito certo, não. Cera. Pronto, gente, vou colocar. Vou misturar aqui minha cor, que eu pus, que eu não sei qual que é. A minha tá muito bonita. A minha também tá perfeita, olha, maravilhosa. Aí eu já. Essa nossa telepatia não vai dar certo, Eu Mariane. também acho que não. Glitter. Glitter, verde ou preto? Gente, eu amo os dois. Vou colocar esse daqui, ó. Tlim. Telepatia, Mariane. Tlim, tlim, tlim. Ixi, gente, Pronto, não lá. sei. Vou deixar aqui. Atim! Ai! Eu acho que o atim deu certo, hein? O teco até caiu aqui. Atim! Coloquei tudo. Ai, eu queria colocar os dois. Eu também. Então, gente, sem enrolação, a gente vai parar aqui e vai voltar com os slimes ativadas. Vai bastante, oi. Bom, gente, vai... Oi? Olha, Gabriele. Eu não Ela vi. viu uma slime, gente. Não, eu olhei pra baixo. eu não Gente, vi, Fábia. infelizmente aconteceu um Não sei, ó, acidente. Como eu estava dizendo, aconteceu um acidente. A taça A caiu. taça caiu e quebrou. Aí a Anne foi juntar os cacos e Também acabou cortando o dedo. E infelizmente a gente viu a slime de uma da outra. Então a gente já sabe mais ou menos, mas a gente vai falar pra divertir vocês. Então vamos lá. A cola foi a mesma, foi a transparente, por causa que só tinha ela. A gente já começou o desafio com uma cola no pote. Então a cor foi 1, 2, 3 e verde. Acertamos, então. O glitter. Não, o primeiro foi o óleo, né, gente? Com ou sem óleo? 1, 2, 3 e com. Com. Aí. Isso tá doendo bastante. Glitter verde ou glitter preto? 1, 2, 3 e glitter preto. Opa, errei verde. Verde. Então, gente, Preto. foi preto o seu, né? Aham. O meu foi verde. Nossa. Só erramos uma coisa. Telepatia foi muita pouca coisa, foi 3 rodadas só, desculpem, tá, gente? Mas foi o que deu, né? Desculpe, sorry. Help me, please. Por que eu tô falando Vamos socorro? tirar esse gambiarra aqui. Pausa lá, pra gente arrumar aqui. A gente já volta. Ai. Pronto. Não tá aparecendo a câmera, não? Aí, ó. Não. Sua slime ficou mais verde que a minha, né? Aham. E a minha não tá grudando. Eu queria um pouquinho mais claro. A minha ficou bonita, né? Nossa. Ai, socorro. Nossa, tá grudando na sua mão, slime. Quase. Quase não, misturou. Deixa eu ver. A Dali tá grudando na minha e a minha tá grudando na dela. Mas... segue o baile. A vida que segue, né? Ok, tá doendo, tá bom?
Mas então, gente, aqui estão nossos slimes, ó. As nossas slimes. Essa cola ficou um pouco digli, mas nada que atrapalhe, né? Mas esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu Eu tô pensando em comida. like. Eu tô pensando em comida. Se inscreva no canal aqui embaixo. E não se esqueça de ativar o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade, que está super legal. E tchau!